Amém. Amém. Happy Sabbath. Feliz sábado. Shane Sabbath. We are going to discuss today something different from what we have been. Nós iremos discutir hoje algo diferente do que nós temos discutido. This is due to a couple of requests Tem a ver that com Scott alguns weil pedidos. wir ein paar Anfragen hatten to cover to really condense the histories that have been discussed. Para realmente condensar as histórias que têm sido discutidas. So for the last 18 months, Então, nos últimos 18 meses, we've been discussing the King of the North and the King of the South. nós discutimos sobre o Rei do Sul e o Rei do Norte. We've been taking various histories, Temos estudado várias histórias building a model of the triple application of the e war, construindo um modelo da murder, breaking the tripla kingdom, the aplicação, earthquake, and das the guerras, explosion. So, das guerras mundiais. not yesterday, but the Friday before, Não ontem, during the mas na Friday, sexta-feira we anterior, had a question and answer session, nós tivemos uma sessão de perguntas e and respostas. we discussed how the message developed Nós down from discutimos, então, como que a mensagem foi Acts 27. desenvolvida através de Atos 27 To World War III. até a Terceira Guerra We Mundial. showed how we had two witnesses at each E time, nós mostramos each como fighting for their nós tínhamos, duty em cada cycle. momento, duas So we testemunhas. didn't just take World War I and World War II, but Então, nós não two pegamos witnesses apenas a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. We had two witnesses Nós in those tínhamos duas moments that brought testemunhas us to World War II in the first que nos place, levou, primeiramente, para a by Segunda Shane Guerra Mundial. Sabbath. So to summarize, for Então, those para of you who took resumir, lessons, in those studies, nestes estudos, all together, todos in juntos, session, we discussed the world wars nós that we discutimos as experienced. guerras mundiais, World War I, World War II, the Primeira e Explosion, Segunda Guerra Mundial, in connection with the fall of Alexander's Empire, em conexão com a the fall of queda do Alexander by Império de Alexander, Alexandre. Reich's Alexander. We took two histories from Nós those times. usamos duas histórias. If we were to step right back, Se I should say, dessemos um passo para we took trás, two histories, são apenas essas both duas histórias: fall of Alexander's a Empire queda do Império de by Alexandre Reich's von Alexander in Posen, and the First and Second World War, the e fall a of Germany Primeira e a in Segunda Hitler, Guerra Mundial, a and the queda da fall of Alemanha. Karl von Deutschland. When you zoom in a little, Quando você amplia um pouquinho, you can see that those two você histories pode that ver we que essas discussed duas right now histórias are the histories of four wars. são as histórias das quatro guerras: The third and the fourth Diadochi War, a terceira e a quarta Guerra dos the first and the Diádocos second World War that e a ended in Primeira e a Hitler's death. Segunda Guerra Mundial. So we have these two witnesses Então, nós that temos we essas duas discussed. testemunhas. There's the third Diadochi War, the Tem a dritte Terceira Diadochi Guerra War, dos Diádocos plus the fourth Diadochi War. mais a Quarta Guerra dos Diádocos. There's the first World War, the E dritte erste temos Krieg, então a Primeira plus Guerra the second Mundial World mais a War, Segunda Guerra the zweite Mundial. Weltkrieg. So the third Diadochi Então War a Terceira Guerra dos Diádocos World War I. é So a this is Primeira the Guerra first Mundial. witness for World War A I. primeira testemunha para a Diadochi Primeira Guerra Mundial. Mundial. World War I becomes a second witness. Primeira Guerra There are Mundial the se dritte torna uma segunda testemunha. Zweite Zeug. The fourth Diadochi War is A called Quarta Guerra do Diádoco é a Segunda Guerra Mundial. First witness, second witness, Primeira testemunha, both segunda witnesses. testemunha. And out of these, E fora isso, you develop World War III. a gente desenvolve a Terceira Guerra Mundial. E com isso, a gente So desenvolve a it's Terceira Guerra more Mundial. complicated Então, than se it torna um looks. pouquinho mais complicado, mas são quatro guerras. Vier Kriege. Third Diadochi War, Terceira Guerra dos Second Diádocos, Witness, World War I, Primeira the Guerra dritte Krieg. Mundial. First Witness, Second Witness, Primeira Zweite testemunha, Zeug. segunda testemunha. Fourth Diadochi War, World War Quarta Guerra dos II, the Diádocos, Segunda Guerra Mundial. Zweite Weltkrieg. First Witness, Second Witness. Primeira testemunha, segunda testemunha. And when you take that triple E application, quando você usa essa tripla Wenn wir das aplicação, anwenden, nehmen, we have a watertight understanding of World War III. We conseguimos então understand the atar Allied tudo e situation. entender a Terceira Guerra Mundial. The complication Só que a complicação is that we also bring in the Pyrrhic War, é que the também Pyrrhic nós trazemos a Guerra Pírrica. Krieg, mit einbeziehen. And I've explained why we needed this one. E eu vou explicar por que que a gente precisa Und dessa. ich habe erklärt, warum wir diesen auch brauchen. We
Nós precisamos de uma ponte entre Atos 27 e o estudo da Quarta Guerra dos Diádocos. Então a guerra pírica se torna uma segunda testemunha para fazer esse pulo. Então se torna um link de conexão que te leva até isso. Então isso se parece um pouco complicado, mas foi tudo construído na regra de duas testemunhas, que isso então é estabelecido. Então a gente não poderia simplesmente pegar a Segunda Guerra Mundial e pular para a nossa guerra. Porque a Segunda Guerra se tornaria apenas uma testemunha. E precisamos da segunda. E essa segunda, na verdade, era a primeira, ao invés da primeira, que desenvolve duas testemunhas separadas. A queda do Império de Alexandre e as guerras mundiais. Então, nós precisamos de duas histórias para duas testemunhas. E é parte do motivo que o nosso entendimento da Terceira Guerra Mundial se torna tão forte. Nós não olhamos para a história e falamos, Hitler parece um homem mau. Trump parece um homem mau. Trump, então, deve ser Hitler. Não é dessa forma que é desenvolvido. Foi desenvolvido através de uma metodologia bem forte. E apesar daquilo que se parece, se parece encaixar ou não, as linhas nos guiaram até a aplicação. Não aquilo que nós poderíamos ver. Eu sei que isso parece um sermão um pouco denso, mas eu gostaria que nós interagíssemos se as pessoas ainda tiverem alguma pergunta. Então, não pense que seus comentários não serão bem-vindos. Então, o que, que acontece? Primeiramente, isso foi desenvolvido nesta ordem. Guerra Pírica, Quarta Guerra dos Diádocos, Segunda Guerra Mundial. E então, Terceira Guerra dos Diádocos e Primeira Guerra Mundial. Mais do que isso, pelo menos deste lado, desenvolve, foi desenvolvido com obscuridade, sem o conhecimento do movimento. Os estudos eles foram feitos de forma silenciosa e depois foram apresentados. Então, no fim do ano passado, a Terceira Guerra dos Diádocos e a Primeira Guerra Mundial vieram à tona. E por causa desse desenvolvimento, muitas pessoas se sentiram fora um pouco da história de forma muito rápida. Na verdade, se tornaram um pouco sobrecarregados. Muitas pessoas entenderam que a queda do Império de Alexandre, a forma que é descrita, conhecem essa queda da forma que é descrita em Daniel. Alexandre, 4 generais, 2 generais. Muitas pessoas não têm o entendimento, muitas pessoas, incluindo a mim mesma, quão complicado essa história é. Nós nunca ouvimos falar sobre Antígonos, sobre Pirro, das quatro guerras dos Diádocos, e veio como uma surpresa.
E não é apenas uma história simples, mas sim uma história complicada. Todos conhecem as guerras mundiais, mas para muitos de nós, particularmente a Primeira Guerra Mundial, mas também a Segunda Guerra, são complicadas. Eu creio que todos nós temos um sentimento, mesmo que não seja expressado, que dois eventos mundiais tão importantes ocorreram entre a história milerita e a nossa. Tiveram que ter algum tipo de significado. Nós tínhamos que ter algum tipo de explicação. Então, isso foi mais fácil para nós entendermos a queda da Grécia. Mas, mesmo assim, a história é complicada, particularmente a Primeira Guerra Mundial. Então, mais ou menos há um ano, foi-nos dado cinco guerras e duas histórias bem complicadas. Uma delas, nós nunca tínhamos estudado ou entendido anteriormente. E o meu sentimento é que muitas pessoas se sentiram sobrecarregadas com isso e desencorajadas pela dificuldade delas terem de estudar e lembrar tudo isso. Então, desde lá, eu estive tanto em Quênia e brevemente em Uganda. Eu tentei resumir essas conclusões. Eu não creio que nós deveríamos sentir sobrecarregados com a história. Se você tem dúvidas sobre as aplicações, você deveria estudar a história. Eu creio que é importante entendermos a história. Nós vemos a Segunda e a Terceira Guerra dos Diádocos, a terceira e a quarta, então tem que ter a primeira e a segunda guerra dos Diádocos. Então eu não tenho uma resposta para você, mas é óbvio para mim que essa história não foi terminada de ser aberta. Não terminou de ser aberta. Mas o que eu não quero que aconteça é que as pessoas se tornem tão sobrecarregadas com as aplicações da história, com os pontos da história, que elas percam a aplicação. Hoje foi me pedido para fazer silenciar um pouquinho todos os detalhes extras. Eu não vou provar nada, eu apenas vou chegar nas conclusões das cinco guerras e mostrar as suas aplicações e combinar as suas aplicações para que a gente consiga ter um entendimento simples do que foi designado para ser ensinado a nós. Será que isso faz sentido? Então, eu não quero que a gente vá para a história e estude a Quarta Guerra do Diádocos e prova como que ela se encaixa. Eu apenas quero te dizer o que se encaixa. E se você tem o desejo de provar isso, então você pode ir para apresentações anteriores ou para a história, para que você obtenha essa informação. Então, eu apenas quero combinar
e mostrar como que nós chegamos até aqui, até agora. Para benefício do espaço, eu vou combinar duas dessas guerras. Eu vou combinar a quarta guerra dos Diádocos e a guerra pírica. E eu vou combiná-las. Isso é mais para que a gente tenha mais espaço e que fique mais simples. Então, nós temos a quarta guerra dos Diádocos. E tanto a quarta guerra dos Diádocos e a guerra pírrica, ambas são a história de Pirro, que faz com que então a gente consiga combiná-las. E aqui então faremos a aplicação. Todos conseguem ver isso aqui embaixo, no quadro? Ou será que vai ser um pouco problemático para alguém? Mostra. Só vou tentar, estou tentando fazer um pouco de espaço. Nós não vamos escrever todos os detalhes, porque senão nós não teremos espaço, mas faremos aquilo que a gente consegue. Nós vamos deixar alguns detalhes desta linha. Os detalhes pequenos também são aplicáveis, particularmente dessa combinação. Mas eu quero dar principalmente os pontos mais importantes. Então, a Primeira e Segunda Guerra Mundial. Quando eu digo Primeira e Segunda Guerra Mundial, eu falo uma combinação com a Terceira Guerra dos Diádocos. Eu digo Primeira Guerra Mundial, mas eu quero dizer ambas. Quando eu digo Segunda Guerra Mundial, eu quero dizer a Segunda Guerra Mundial mais a Quarta Guerra dos Diádocos. Mesmo quando eu falo a tripla aplicação, eu me refiro a ambas. Ambas histórias. Então, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial são uma tripla aplicação da profecia. Então, existem elementos de uma tripla aplicação que talvez nós não compreendamos completamente. Mas eu creio que nós abordamos isso algumas semanas atrás. Por que que nós estamos dando a Segunda Guerra Mundial primeiro? Por que que não é da ordem invertida? Time period of the Lateran and we need to understand the end of our history. Porque nós estamos no período de tempo da chuva Serodia. E nós precisamos entender o ponto final da nossa história. Essa é a resposta. Mas eu vou refrasear. Você tem a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra.
Nós combinamos ela com a Terceira Guerra Mundial. Ambas histórias vão te levar de 1989 até o decreto dominical. Então, a Primeira Guerra Mundial e a Segunda te levam de 1989 até o decreto dominical. Mas a Primeira Guerra Mundial dá mais informação sobre a primeira parte da nossa história. Da maior parte da informação da história de 1989 até 2014. E dá menos informação de 2014 até o decreto dominical. Então, enquanto ambas histórias te levam de 1989 até o decreto dominical, o foco da Primeira Guerra Mundial está na parte inicial e o foco da Segunda Guerra Mundial está na última parte. Isso faz sentido? Então, a Segunda Guerra Mundial vai dar mais a maior parte da informação sobre essa história. E a Primeira Guerra Mundial vai dar a maior parte da informação dessa história. Mas ambas te levam de 1989 até o decreto dominical. Então, se o clamor da meia-noite chega no seu clímax, em 2018, precisa explicar a história de 2014 a 2019. Então, para obter a nossa atenção, precisamos explicar sobre Rússia e Trump. Hitler e Stalin. Esse é o foco. Primeira Guerra Mundial virá depois. E dará alguma informação aqui. Mas também virá para explicar essa história. Por exemplo, a Guerra do Iraque. Essa parte inicial. Então faz sentido para mim que nós precisamos da Segunda Guerra Mundial primeiramente. Então, nosso foco é sobre a dispensação da chuva serôdia, assim como a irmã colocou. Então, nós começaremos nessa ordem. A ordem que foi aberta aqui. Nós temos a Quarta Guerra dos Jádocos na história de Pirro. E aqui podemos ver o Rei do Norte. A gente vai tentar manter as coisas em linhas. Eu não vou me referir a Toronto ou todas essas cidades-estados diferentes. Falando sobre Demetrius, mas eu quero pular toda essa língua da história, esse linguajar da história, para chegar diretamente ao ponto. O Rei do Norte vai tomar alguns estados satélites, e o que se parece é que na Quarta Guerra dos Jádocos, o que que Demetrius faz? Na história de Pirro, o que que ele faz? Então, a Quarta Guerra dos Jádocos e a Guerra Pírrica mostra que o Rei do Norte toma alguns estados satélites.
Nós então pulamos algumas histórias e nós chegamos a 2014 e nós vemos o Rei do Norte e o Rei do Sul vemos eles nessa linha, seria Demétrio e Pirro, em uma aliança. A Rei do Sul e Rei do Norte formam uma aliança. E na mesma forma que eles são aliados, o que que acontece? O Rei do Sul ataca alguns estados, estados satélites. Então, duas coisas acontecem no mesmo tempo, que parece uma contradição. Uma aliança e o ataque do estado satélite. Logo depois desse ataque, nós temos uma batalha. Ipsos. Em Ipsos, o Rei do Norte e o Rei do Sul formam uma aliança. Então, eles têm um conflito. E durante esse conflito, eles formam três aliados. Eu vou escrever novamente. Isso seria Ipsos, Norte mais Sul, verso três aliados. A próxima batalha é a batalha de Heracleia. Rei do Norte, Rei do Sul, lutando um contra o outro. Agora eles são inimigos. E nós temos Asculum. E então Benevento. E então, finalmente, temos Argos. Então, combinando essas duas guerras, primeira guerra mundial e a terceira guerra dos Jádocos. Então, o Rei do Norte, ele toma estado satélite. Nós pulamos essa história e chegamos para a aliança de ambos. Eles entram numa aliança ao mesmo tempo que o Rei do Norte toma o estado satélite. Então, por causa dessa aliança, eles uniram forças contra três inimigos em comum. Essa aliança, então, é quebrada. E temos uma série de batalhas. Nós falamos sobre Heracleia, Asculum, Benevento. Nós também iremos nessa apresentação ignorar as histórias de falha. Apenas vou fazer um resumo. Então, essas são histórias de falha. E essas de sucesso. Essa aliança é quebrada por causa da invasão do Rei do Sul e o estado satélite. Aqui? Não. Esses são dois pensamentos contraditórios.
Em 2014, você tem uma aliança entre Trump e Putin. Há uma aliança que vai ser usada em 2016, quando eles tomam os três ramos do governo americano. Então, essa aliança que você tem a Rússia invadindo a Ucrânia. Então, o que essas guerras fazem? Elas explicam as camadas da nossa história. E tem um general alemão que ele diz, em torno da história de 2016-2017, que realmente é muito difícil no nosso tempo, porque guerra se parece como paz e paz se parece como guerra. E eles não conseguem, nem eles não conseguem dizer quando que é a guerra e quando que é a paz. O mundo externo que consegue ver se é uma guerra ou paz. Porque no século 21 isso realmente é muito complicado. Nós podemos encontrar isso de diferentes formas. Nós fingimos ser amigos, mas então nós atacamos um ao outro. Nós atacamos através de informação e então nós falamos que não atacamos de nenhuma forma. Essas linhas então explicam isso. Que parece ter camadas um pouco complicadas. Essa aliança entre a Rússia e os Estados Unidos se torna útil na eleição de 2016. Mas também existe esse conflito na Ucrânia. Então, o propósito deste estudo é para vermos as aplicações. Sem entrarmos muito na história. Então, Benevento é a contrafação, é derrotado pelo rei do sul. Derrotado. Você tem então uma guerra fria e você tem então a morte do rei do sul. Então, aquele que é derrotado é morto. E ele cai de forma progressiva. Então, é destruído. Então, essa informação te leva para a guerra pírica e do quarto... quarta guerra dos Jádocos. Então, através disso, nós entendemos a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial segue um padrão semelhante e nos leva até uma guerra de procuração. Existe uma guerra de procuração entre o Norte e o Sul, que termina aqui. Então, assim como você pode esperar ser alinhada com a Guerra dos Jádocos, não nos dá muita informação nessa história. Porque o seu foco é explicar isso. A nossa dispensação. Esse é o motivo que nós precisamos desses dois primeiro. Porque esse é o nosso foco. Então, chega a 2014. Então, você tem esse pacto, uma aliança entre o rei do norte e o rei do sul.
assim como você tem na Quarta Guerra dos Diádocos. O propósito dessa aliança é perceber um pouco depois, com a invasão da Polônia, o rei do norte e o rei do sul, norte mais sul, versus três aliados. Quem são os três aliados? França, Grã-Bretanha e Polônia. Então eles entram numa aliança e essa aliança será usada para atacar três aliados. Um pouco depois dessa invasão, o pacto ele é quebrado. E primeiramente tem a ver, e essa quebra acontece em agosto de 1940. Então, a gente está tentando colocar as coisas em linha. Então, esse pacto é quebrado, e então eles conseguem separar as suas diferenças para um curto período de tempo, antes que chegue na próxima guerra, que seria a Operação Barbarossa. Essa guerra entre o norte versus sul. Essa guerra, então, começa entre o rei do sul e o rei do norte. Essa guerra começa em 1941 e termina em 1946. Desculpa, 45, quando você tem a derrota. A derrota do rei do sul. E eu gostaria de te lembrar que é uma história de falha. Nós temos falado sobre a tripla aplicação. A irmã Janice falou sobre isso duas noites atrás. 1850-1888, decreto dominical. Nós estamos fazendo a mesma coisa. Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, Terceira Guerra Mundial. 1850. Cristo deveria voltar nessa história. Ele não voltou. Por quê? Porque as pessoas entram em Laodiceia. Em 1888, eles rejeitam a mensagem. A mensagem que eles também falharam. Será que Jesus, então, voltaria na nossa história? Como você sabe? Omega história. Qual que é a outra que nós temos? A linha de Israel antigo? Me dê as três. The beginning of Israel ancien. Começando Israel antigo, como é que você gostaria de chamar? Me dê três nomes simples para a gente resumir. Não, I don't know. Egito, Babilônia e Roma. E o que tem sobre Egito, Babilônia e Roma? Essa é a história Alfa e a história Ômega. Você tem três histórias de cativeiro. Eles saem do Egito. E eles, então, se comprometem
e falham. Eles não destroem as nações. Então se torna numa história de falha. Eles saem de Babilônia. Aqui eles entram para uma condição laodiceiana, assim como 1850. Eles apenas começam a se tornar como as pessoas ao redor deles, uma condição laodiceiana. 1888, eles falham. Israel sai de Babilônia e eles se tornam fariseus. Mas agora eles estão em cativeiro a Roma. Então a libertação se torna diferente, tanto de falha como de sucesso. Ah, é falha ou sucesso? Sucesso. Então temos sempre essas duas primeiras, são ambas são falha. Saindo do Egito e saindo de Babilônia é uma história de falha. O sucesso está na história ômega. 1850 e 1888 são falha. O sucesso está nessa história. Nós podemos fazer a mesma coisa com as guerras mundiais. É o mesmo padrão. Porque isso aqui é sobre a igreja de Deus. E isso é sobre a igreja de Deus também. É sobre Israel antigo. E este é sobre Israel moderno. E esse é sobre o quê? Satan's Church. A igreja de Satanás. Isso é religião. As guerras mundiais são guerras religiosas sobre os direitos do papado. Não apenas guerras na história. E o mesmo padrão é seguido pela contrafação. Falha, falha, sucesso. Então eu não vou ir em cada história explicar a falha e o sucesso. Isso é apenas para nos lembrar. Ficaremos mais confortáveis em 1945, na história de 1945. Quando eu digo que essa é a derrota do Rei do Sul. Na aplicação. Então nós temos que tipo de guerra? Uma guerra fria. Até chegarmos a 1989. O que acontece? Wir haben die Niederlage and then the death. Und dann den Tod. So 1989 itself is not a history of failure. Então, 1989 em si não é uma história de falha. After 1945, após 1945, foi mudado para uma nova linha de reforma. 1989 é o início de uma nova linha de reforma. Então, nós não temos uma linha de uma história de falha na história de 1989. Então, isso seria a Segunda Guerra Mundial. Há uma guerra de procuração, a Guerra Civil Espanhola, que seria uma guerra de procuração entre a União Soviética e a Alemanha. E então Hitler e Stalin entram num pacto, uma aliança, através da invasão da Polônia. Então o pacto é terminado. E aí ele é reparado por um curto período de tempo. Então, os dois lados entram em guerra. Então, através de uma aplicação, temos 1989 como o final de uma guerra de procuração entre os Estados Unidos e a União Soviética.
É uma guerra de procuração de 10 anos. No Afeganistão. Em 1989, o Rei do Norte começa a tomar os estados satélites da União Soviética. E um estado particular que nós destacamos seria a Ucrânia. Seria um país relevante que nós colocamos como um marco. Então, nós chegamos à nossa dispensação, à chuva serôdia. Twice it back since 1989, you said? Können wir Ukraine bis 1989 zurückverfolgen? Em 1989, começa a mudar a sua fidelidade da União Soviética para o Ocidente. Lembra quando nós fomos para a Guerra Pírrica? Que nós mudamos a fidelidade de Toronto para Roma. Aconteceu aqui. E Toronto não respondeu. Ucrânia faz aqui e a União Soviética não responde. Então, acontece de novo e agora Toronto responde. A Ucrânia faz isso novamente aqui e ela quer se juntar à OTAN. E agora o Rei do Sul responde. Toronto invade a Turim e Rússia invade a Ucrânia. Então aqui seria a Ucrânia e ali a Ucrânia também. Que vai para o Ocidente por duas vezes. Então você tem esse pacto, ninguém espera por isso, mas acontece entre dois inimigos mortais. Há uma aliança entre o Rei do Norte e o Rei do Sul. Ao mesmo tempo que há uma aliança, há também conflitos, onde o Rei do Sul, Rússia, invade a Ucrânia, porque eles estão lutando pela sua esfera de influência. Essa aliança é estabelecida na eleição de 2016. O Norte e o Sul se unem contra três inimigos. Temos o Rei do Sul mais o Rei do Norte versus os três ramos do governo americano. O Executivo, o Judiciário e o Legislativo. Assim como você tem Polônia, França e Grã-Bretanha. E nós falamos alguns dias atrás sobre como a França ela toma o poder, como ela lida com esse poder judiciário. Então, em 2018, nós falamos sobre isso em vários estudos. Em torno dos meses setembro até dezembro do ano passado, aliás, em 2018, né, Norte versus o Sul, e a vitória foi para o Rei do Sul. Então, a sua relação é reparada temporariamente antes de toda a próxima guerra.
batalha, guerra, que seria Ráfia. O rei do norte versus o rei do sul, batalha. A Rússia toma sua esfera de influência. Então, nós ainda temos algumas outras linhas. Então, vou tentar resumir. Rei do Norte versus Rei do Sul. Vitória para o Rei do Sul. E tudo é sobre as esferas de influência. Vai haver uma guerra prolongada nos levando para 2021. Panion. O rei do sul começa a cair. Ele é derrotado em Panion. E essa luta fará com que o rei do norte vá contra suas esferas de influência. Então, haverá uma guerra fria de Panion ao decreto dominical. 2021 é a derrota. Decreto dominical é a morte. Benevento até Argos. A derrota de Pirro à morte de Pirro. Tudo bem até agora? Então, isso é praticamente o que foi feito em outubro de 2018. A Guerra Pírrica, Primeira Guerra dos Diádocos, Segunda Guerra Mundial. O que está faltando foi a Terceira Guerra dos Diádocos e a Primeira Guerra Mundial. A Terceira Guerra Mundial dos Diádocos e Primeira Guerra Mundial também abrange 1989 até o decreto dominical. Mas explica o que acontece entre 1989 até 2014. Porque nós dizemos, nós demonstramos que essa guerra era sobre as esferas de influência, que era uma guerra de informação. E o que nós questionamos é que se isso era uma guerra de informação sobre as esferas de influência, será que eles não foram... Será que não houve, então, uma guerra entre Putin e o Ocidente muito antes de 2019? Então, nós sabemos que nós estávamos esquecendo de uma guerra, de uma guerra antes, uma informação anterior. Então, guerra não, uma informação anterior. Eu disse, então, que a gente precisaria entender a Primeira, a Segunda e a Terceira Guerra dos Diádocos. 1989 é o fim de uma guerra. A Terceira Guerra dos Diádocos, onde nós marcamos aqui, essa não é a Terceira Guerra dos Diádocos. Ao invés disso, o evento dessa história que nós sobrepomos aqui seria a batalha final da Segunda Guerra dos Diádocos. Essa seria a Batalha de Gabiene. A Batalha de Gabiene não faz parte da Terceira Guerra dos Diádocos. Seria o final da Segunda. 1989 não faz parte da Terceira Guerra Mundial. Seria o fim da Guerra Fria.
uma guerra diferente. Já, você já pode ver que a Segunda Guerra dos Diádocos está alinhada com uma Guerra Fria. O ponto final da Segunda Guerra dos Diádocos, a Batalha de Gabiene, é alinhada com 1989, que seria o fim da Guerra Fria. Então, eu não quero confundir ninguém, eu quero apenas incluir isso. Essa é a história de Antígonos. Porque nosso assunto-chave é Antígonos, que ele que é o rei do norte. Aqui. Eu apenas gostaria de mencionar que a Terceira Guerra dos Diádocos não é uma história de falha. Porque quando você, na verdade, vê como isso se desenvolve, não é uma história alfa. Então, a Terceira Guerra dos Diádocos não é uma história de falha, não é uma história alfa. Em Gabiene, o rei do sul é derrotado pelo rei do norte. Ele é derrotado por dentro, que ele é derrotado pelo seu próprio povo. E o rei do norte possui dois aliados. Um deles é Seleucus e o outro é Python, o Peyton. Então, eu farei a aplicação através da história, ao continuarmos. Então, tem essa guerra entre o rei do norte e o rei do sul. O rei do norte é Antígonos, e a segunda guerra dos Diádocos, o rei do sul é Eumenes. Eumenes é o general que controla o ocidente, o oriente. Ele controla todos os seus estados satélites pelo oriente. O império de Alexandre é dividido nessas partes e cada parte tem seus próprios generais. E o que Eumenes faz é colocar generais como marionetes no Oriente, se referindo como estados satélites. Então, Eumenes tem os seus estados satélites no Oriente. Ele tem esse conflito longo com Antígonos, e Antígonos viaja ao Oriente para lutar com ele. Eles lutam grande número de batalhas, incluindo essa batalha de Gabiene. Eu só gostaria de mencionar que essa batalha, eu não queria passar pela história, mas só a aplicação. Eles se encontraram numa planície arenosa. Antígonos versus Eumenes. Eumenes cometeu um grande erro. Ele deixou a bagagem de trem completamente desprotegida, não longe da cena de batalha. E Antígonos e Eumenes ambos lutaram com elefantes. E os elefantes começaram a marchar. E à medida que eles marchavam sobre essa planície arenosa, o pó começou a subir. E à medida que os pés dos elefantes batiam, pisavam sobre o solo. E esse pó cinza, essa sujeira era tão cinza que ambos os lados perderam-se de vista.
Antígonos, então, obteve essa oportunidade dessa nuvem cinza para fugir ali da frente de batalha e tomar a bagagem de trem. Então, a batalha em si não foi, na verdade, um contra o outro lado, contra o outro, mas Eumenes, ele tinha no seu exército um grupo especial de soldados, esses Silver Shields. E como é que a gente chama esses soldados especiais? Esse grupo especial de soldados. Vocês conhecem esses Navy Shields? Você pode explicar, irmã, para a gente, por favor? Eles são uma elite, um grupo de elite que são mandados para uma missão. Não antes de um treinamento extensivo e prática. Onde eles estabelecem situações da batalha ou da missão que eles irão. Eles sabem o início e o fim de tudo. Eles sabem todos os detalhes. Então, geralmente, eles têm sucesso em todas as suas missões. Se referindo, normalmente, aos Estados Unidos. Eu não sei se você conhece isso, você tem isso nos seus países, mas essa é a elite da elite. Eles são esses soldados exclusivos, mais bem treinados. E esse grupo de soldados que seria esse Navy SEALs, que seria o exército original de Alexandre. Eles lutaram juntamente com Alexandre o Grande. E eles eram o seu grupo especial, sua elite. E eles tinham uma fidelidade, eles eram fiéis a Eumenes. E na medida que o império foi quebrado, Eumenes, então, ele obteve esse grupo, essa elite. Eles lutaram, então, para Alexandre. E esses homens agora, eles tinham cerca de 50 a 60 anos. Ainda incríveis, fortes e impossíveis de serem derrotados. Tudo o que eles fizeram, tudo que eles trabalharam, eles sempre ganharam em toda a sua carreira. E as suas famílias estavam nessa bagagem de trem. Então, eles perderam toda a sua vida, todo o seu trabalho. E agora, eles deixaram toda a fidelidade que eles tinham para Eumenes e eles entregaram Eumenes para Antígonos, para eles obterem novamente essa bagagem de trem. Antígonos mata Eumenes. Então, esse grupo de soldados, eles não queriam que ele tivesse poder por muito mais tempo. Então, eles são mandados para um local obscuro do império, para que fossem divididos em pequenos grupos de 2 ou 3 homens, para mandá-los em missões perigosas. Então, o propósito, na verdade, era matá-los. Então, Eumenes é derrotado pelo seu próprio povo. E tem 2 coisas que eu gostaria que nós lembrássemos através disso. A União Soviética foi
perdeu o seu trono pelo seu próprio povo, através do seu próprio povo, quando os Estados Unidos tinha o seu povo insatisfeito, através dos suas próprias medidas, queriam destruir a economia da União Soviética. Através do exército, através dos grupos do espaço, né? Na verdade, a guerra do Afeganistão, e eles chegaram numa condição em que a União Soviética é derrotada pelo seu próprio povo. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que 1989 é um aviso, é uma batalha na inspiração. Em 1989 é uma guerra de informação. E uma guerra de informação é tipificada pelos elefantes. E isso apenas aconteceu por causa dos elefantes. Então, Gabiene só aconteceu por causa do trabalho dos elefantes. Só ganhou por causa da Batalha dos Elefantes, senão Antígonos nunca teria obtido essa bagagem de trem. E a próxima batalha que nós temos na história é Ipsos. Ipsos só aconteceu por causa dos elefantes, só ganhou por causa dos elefantes. Heracleia também por causa dos elefantes. Ascolo também por causa dos elefantes. Beneventus também por causa dos elefantes. Então chegamos em Argos. Pirro está preso na cidade e ele precisa fugir. Os seus próprios elefantes entram para dentro da cidade e eles bloqueiam todos os portões. E o seu exército está preso dentro da cidade. E então eles são destruídos. Eles destroem todas as roupas. E aí eles destroem toda a cidade. Pirro é morto por causa dos elefantes. Então nessa tripla aplicação nós temos 6 batalhas. Em cada uma delas, o elemento decisivo é o elefante, são os elefantes, que seria um símbolo usado para a guerra de informação. Então, eu só gostaria que vocês percebessem quão consistente é a história. Porque quando nós originalmente ensinamos isso, o ancião Jeff e outros falaram que pode começar como uma guerra de informação, mas em algum momento aqui se tornará uma guerra quente entre a Rússia e os Estados Unidos. Eu gostaria que percebêssemos que as linhas ensinam que os modelos de guerra são consistentes. Será guerra de informação do início ao fim. Então, essa seria a Batalha de Gabiene. Antígonos, ele tem 2 aliados, Seleucus e Python, e nós levamos isso a 1989. Nós vimos que houve uma guerra de procuração, e a União Soviética, ela obtém sua esfera de sua esfera de influência, e o Rei do Sul é derrotado pelo povo, pelo seu próprio povo. E os Estados Unidos têm 2 aliados. Aqui seria Seleucus e Python. E nessa história, é o papado, João Paulo II, e o Mujahideen do Afeganistão.
Então, a relação entre antígonos e seus dois aliados é derrubado, é quebrado. Antígonos toma esse título para si, o mestre da Ásia ou mestre do Oriente, porque é o Oriente que toma os estados satélites. Então, Python começa a crescer em poder. Então, você tem Antígonos, o rei do norte, se tornando mais e mais poderoso, que seria o mestre do Oriente, e ele começa a matar todos aqueles que parecem uma ameaça. E o mais importante que ele encontra seria esse aliado Python. Então, Antígonos mata Python, que seria o seu aliado. 1989, os Estados Unidos ajudam Mujahideen a tomar a União Soviética. O Mujahideen muda seu nome para o quê? Para o Talibã. Eles crescem em poder, e em 1996, eles passam a controlar o Afeganistão, que se torna o governo do Afeganistão. E os Estados Unidos começam a vê-los como uma ameaça. Será que o Talibã é uma organização terrorista? É político, uma organização política. Política não é uma organização terrorista. Os Estados Unidos cometem um erro em 2001, que agora eles reconhecem. E o erro que eles cometem é confundir Al-Qaeda com o Talibã. Então, em 2001, os Estados Unidos vai ao Afeganistão e derrota o Talibã. Derruba. Por que que os Estados Unidos vai ao Talibã em 2001? Vai ao Afeganistão, desculpa, até Afeganistão em 2001. Porque a Al-Qaeda foi permitida a dominar algumas partes do Afeganistão. Então, quando eles vão para o Afeganistão, é para destruir a Al-Qaeda. Eles poderiam fazer isso sem derrubar o governo do Afeganistão. Mas uma vez que eles estão no Afeganistão, eles decidem que, enquanto eles estão lá, eles poderiam fazer uma mudança grande do regime, não apenas atacar a Al-Qaeda, mas fazer com que o Talibã não tenha poder político. Agora eles reconhecem que esse é o momento onde tudo começou a acontecer errado. Eles deveriam atacar a Al-Qaeda e deixar o governo de Talibã intacto. Não tentar mudar o sistema político do Afeganistão. Porque quando eles completamente removeram o Talibã, era impossível. Esse é o motivo porque eles ainda estão em guerra
mesmo 19 anos depois. Mas eles derrubaram. E Talibã não tinha, não era mais um governo. Deixou de ser um governo. Então, Antígonos mata Paton e Seleucus foge. Ele não é mais leal a Antígonos. E o outro general começa a ver Antígonos como um poder unilateral e nacionalista. E três aliados formam uma aliança contra ele. Cassandra, Ptolomeu e Lisímachos. Eles formam uma aliança contra Antígonos e eles mandam ele para, como agindo de forma multilateral, e todos os generais deveriam dividir o seu poder para trabalhar junto, dividir a divisão do reino. E eles falam para o Antígonos para ter aliados. E Antígonos diz não. Então ele invade a sua esfera de influência do seu inimigo. Alguém do qual ele nunca esteve junto. E esse seria Ptolomeu. Antígonos e Ptolomeu nunca foram amigos. Então, uma vez que a sua relação é quebrada, a primeira pessoa que ele vai atacar é Ptolomeu. E esse é o território da Síria. Qual Síria? Que seria abaixo de Israel. Então, esse território é que Antígonos vai tomar de Ptolomeu. E gostaria de lembrar aqui, Rafi e Panium lutam nesse território. É sempre sobre esse território. Então, é isso que é atacado. E como você percebe, está cobrindo toda essa história que está faltando nessa história da Segunda Guerra Mundial e da Quarta Guerra dos Jádocos. E agora nós não teremos mais detalhes na dispensação da chuva Serodia. Há uma batalha entre o Rei do Norte e o Rei do Sul, chamada Batalha de Gaza. Também é conhecida como Batalha de Rafia. Não é a mesma Rafia de Daniel 11. É uma outra batalha que tem o mesmo nome, que carrega o mesmo nome. E eu chamo de Gaza, mas também é conhecida como Rafia. E aí é onde Demetrius luta com Ptolomeu, contra o aviso do seu general, dos seus generais. Demetrius não tinha experiência e Ptolomeu tinha décadas de experiência quando ele lutava com Alexandre. E para lembrá-lo, quanta experiência que Vladimir Putin tem
sobre Trump. Trump lutou ali em 2019 contra o aviso de todos os seus generais. Ptolomeu vence. Ele derrota Demetrius. E então Antígonos volta. E ele leva Ptolomeu de volta para essa área. E toma de novo todo esse território para as fronteiras do Egito. Ele toma de volta toda a sua esfera de influência de Ptolomeu. Então ele decide não ir até o Egito, porque ele tem duas distrações: Seleucos e os Nabateus, Nabatinos, que são da descendência de Ismael. Seleucos, através do conflito, desse conflito, voltou à Babilônia. Então aqui, Antígonos fará paz com seus três inimigos: Ptolomeu, Cassandro e Lisímaco. Eles vão fazer a paz da dinastia com todos seus inimigos, exceto Seleucos. E eles vão começar uma guerra da Babilônia, Antígonos versus Seleucos. Ele vai perder essa guerra, Seleucos vai ganhar, e aí vai começar uma dinastia seleucida, uma dinastia de Seleucos. Então, aplicação: você tem os Estados Unidos, que está em guerra com a União Soviética, através das esferas de influência. Eles têm dois aliados: o papado e o mujahideen. Na medida que seu inimigo é derrotado, ele perde seus dois aliados. A sua relação com João Paulo é quebrada. E o mujahideen é renomeado a Talibã, como Talibã. E ele se torna mais e mais poderoso. Eles tomam o governo em 1996. E então, em 2001, os Estados Unidos derrotam o Talibã, tornando forma de aliado, contra os desejos e conselhos de João Paulo II. Eles tornam sua atenção para o Iraque. E em que ponto no tempo outras nações das Nações Unidas começam a reconhecer que os Estados Unidos não está jogando com as regras? E eles falam para os Estados Unidos: pare de agir como um poder unilateral e trabalhe com as Nações Unidas. Esses três aliados são quem? 2003, esse ultimato é dado pela Grã-Bretanha, França e a Alemanha. Na verdade, não Grã-Bretanha, desculpa. Rússia. Rússia, França e Alemanha. Uma delas é o Rei do Sul. Ptolomeu, Rússia. Agora, a Rússia e França têm um poder vital nas Nações Unidas. Eles dizem para a América
Se você tentar invadir o Iraque, nós vamos pará-lo. Através de uma lei internacional. Então, os Estados Unidos diz, nós não ligamos. Eles invadem o Iraque, que seria a sua esfera de influência, a esfera de influência da Rússia. E eles voltam para a história da Guerra Fria. Antígonos invade a esfera de influência de Ptolomeu, e os Estados Unidos invadem a esfera de influência da Rússia. Nós temos em 2019 essa batalha entre o Rei do Sul e o Rei do Norte, dessas mesmas, contra essas mesmas esferas de influência. O Rei do Norte, Donald Trump, lutou contra os conselhos e o aviso do seu conselho, ele falha, e o Rei do Sul pega dele todas as suas esferas de influência. Agora Trump vai retornar, e pedaço por pedaço, ele vai tomar aquilo que ele perdeu. 1999, tudo é tomado de volta para as fronteiras da Rússia. 1989 é Panium. Em Panium, tudo que foi tomado das fronteiras de Rússia, da Rússia, vão ser tomados de volta. Os Estados Unidos não serão capazes de tomar a Rússia porque eles têm duas distrações, dois inimigos. Um inimigo, quão difícil seja para as pessoas acreditarem, mas é o Papa Francisco. Eles não são amigos. O outro inimigo é o Islã, os nabateus. Então, essa paz é feita nessa fronte, e há uma guerra entre Panem e Decreto Dominical, entre os Estados Unidos e o Papado. E nessa guerra, o Papado ascende e alcança poder político. E no decreto dominical, nós marcamos como a sua ressurreição. Agora nós estamos já em pouco tempo, e eu ainda não cheguei no ponto ainda que eu gostaria de chegar. Então eu vou fazer a linha da Primeira Guerra Mundial bem rapidinho. Primeira Guerra Mundial. Nós marcamos 1989 como a crise da Bósnia. A gente tem esses superpoderes lutando contra suas esferas de influência. A Hungria, a Áustria, austríaca, tomam a sua esfera de influência da Sérvia. A Áustria, austríaca, toma o poder de dois chifres, que seria a Áustria-Hungria. Rússia dá suporte à Sérvia, mas é muito fraca para responder. Em 1989, os Estados Unidos tomam suas esferas de influência. De quem? Agora isso é progressivo, de 1989 a 91. Estados Unidos toma suas esferas de influência. De quem? Do Iraque. Essa seria a Guerra do Golfo. E a Rússia,
por causa da queda da União Soviética, é muito fraca para proteger o Iraque. Eu disse aqui que Iraque era uma esfera de influência da União Soviética na Guerra Fria. Assim como a Sérvia era para a Rússia antes da Primeira Guerra Mundial. Então, o que a Primeira Guerra Mundial faz é dar uma explicação profética da Guerra do Golfo. A Sérvia não leva isso muito bem, e dentro dos seus estados, sérvios, há uma organização terrorista acontecendo, que seria a chamada de Black Hand. E o Oriente Médio não está feliz com a intervenção dos Estados Unidos. E através dessa intervenção, uma organização terrorista é formada. Al-Qaeda. E esse é o motivo que é importante ver a diferença entre Al-Qaeda e Talibã. Finalmente, a Black Hand atinge. Aliás, vence e há o assassinato do Franz Ferdinand. A Áustria-Hungria entra em guerra com a Sérvia por um grande período de tempo e eles usam isso como uma desculpa para começar a Primeira Guerra Mundial. Os Estados Unidos gostariam de derrubar Saddam Hussein por um longo tempo. Isso foi usado como uma desculpa para invadir o Iraque. Mas primeiro, a Áustria-Hungria ela manda um ultimato para a Sérvia. E é um ultimato tão severo que eles querem que a Sérvia dê toda a soberania para a Áustria-Hungria. Existem dois ultimatos antes da guerra do Iraque. Este aqui, os membros das Nações Unidas mandam um ultimato para a América, mas então nós temos a América, que manda um ultimato para Saddam Hussein, para que tenha então, para que abra mão da sua soberania. Você tem 24 horas para sair do Iraque, nós dominaremos. Então, existem mais elementos para esse ultimato. A Sérvia cumpre praticamente todos, exceto abrindo mão da sua soberania. Iraque cumpre quase todos, exceto abrir mão da sua soberania. Os outros acham que a Sérvia fez o suficiente e que não haveria mais guerra. Outros países acharam que o Iraque já tinha feito o suficiente e que não haveria mais guerra. Mas, na verdade, ainda havia. A Áustria-Hungria invade a Sérvia. E aí isso começa uma guerra de duas frontes. Começa uma guerra no oeste e uma guerra no leste. Essa guerra no leste, e eles têm a dificuldade em ganhar. Então, eles chegam com um plano que eles vão
tomar o trono de... vão derrubar a Rússia, o rei do Sul, por dentro. Lenin se escondeu na Suíça por 14 anos e eles iam pegar Lenin, colocá-lo num trem e colocá-lo e levá-lo, mandá-lo para a Rússia para que eles pudessem tomar o governo. Então a Alemanha manda Lenin para a Rússia para tomar o governo, derrubar o governo e estabelecer um governo que faria paz na frente, na linha de frente. E Lenin faz isso com o Tratado de Breslatov, Breslatovsk. Esse seria um tratado de paz, mas isso era uma perda para a Rússia. Eles perdem tanto nesse tratado de paz que é usado como uma desculpa futuramente para fazer para se desculpar com a Alemanha no fim da guerra, no Tratado de Versalhes. Então isso seria a paz, mas com termos bem duros para a Rússia. Então seria uma perda para o rei do Sul. Eu gostaria de lembrar que a Primeira Guerra Mundial é uma história de falha. Isso acontece até que a Alemanha finalmente perca a guerra. No Armistice, no dia de Armistice, então a Alemanha perde, mas eles não realmente sabem, eles não sabem a extensão disso. Eles acham que todos os lados estão dando um passo para trás. E então, alguns meses depois, eles se encontram em Versalhes e eles reconhecem pela primeira vez que realmente eles perderam a guerra. Então, na aplicação, você tem essa crise da Bósnia, que explica a Guerra do Golfo. A interação entre a Áustria-Hungria e a Alemanha e a Sérvia. A interação entre os Estados Unidos e o Iraque. A Rússia foi muito fraca para defender a Sérvia, porque eles tinham uma experiência em revoluções internas, e aí a Rússia ela está muito fraca para defender o Iraque. E a União Soviética aqui começa a ter uma revolução interna. Fora do estado da Sérvia começa uma revolução terrorista. E nesses países começa o Al-Qaeda, esses países do Oriente. A Áustria-Hungria manda um ultimato para a Sérvia e os Estados Unidos mandam ultimatos para o Iraque. A maioria é cumprido, mas a soberania não é... eles não abrem mão da soberania. A Áustria-Hungria invade a Sérvia. Os Estados Unidos invadem o Iraque. Aqui começa uma guerra muito maior.
Também em 2003, começa a acontecer uma guerra de informação. E isso foi uma guerra de informação entre os Estados Unidos e a Rússia. Isso seria a fronte oriental, que é a Primeira Guerra Mundial, começando em 2003. Então, em 2003, começa a Terceira Guerra Mundial. E a Primeira Guerra Mundial, a fronte oriente se estende de 2003 a 2019. A Alemanha vai acabar com esta frente oriental, mudando o governo da Rússia. Ele derruba o governo em dia 8 de novembro. Trump declara que é o ganhador 9 de novembro, só que a eleição é feita em 8 de novembro. É esse dia que é o dia que ele ganha. Trump é enviado por Vladimir Putin na Rússia. Isso foi algo calculado para terminar essa guerra, que termina aqui. Termos duros, difíceis para a Rússia. Eles perdem bastante território. E também termos duros para os Estados Unidos, que eles perdem bastante território. Mas a Alemanha tem outros problemas. 11 de novembro de 1918, eles se entregam. Mas eles não acham que eles perdem a guerra. Ambos os lados estão amarrados. E é aqui que eles percebem que eles perderam. Esse é o fim oficial. A Batalha de Panium é uma derrota, mas não é a morte. A guerra ainda não terminou. A Rússia tem que cair e então morrer. Então, essas cinco guerras da história nos dá essa visão, uma compreensão dessa visão dos Estados Unidos e da Rússia. Nos dá uma frente ocidental, oriental, em duas partes, 2003 a 2019, 2019 a 2021. Você combina ambas para entender a Terceira Guerra Mundial. Nos mostra todo o caminho desde 1989 até o decreto dominical. A interação do Oriente Médio até o Afeganistão, Iraque, Ucrânia, Europa, Europa Oriental, a eleição de 2016, E nos mostra em 2019, em duas partes, que é tanto uma batalha e também um tratado de paz, o início e o final de uma guerra. E nós, se tivéssemos tempo para quebrar isso, esses dois pensamentos conflitantes nos dão uma visão compreensiva daquilo que aconteceu em 2019. O que eu gostaria de fazer não é me prender tanto na história. Então você consegue ver de onde que isso vem, mas essa é a história. Então tem um outro elemento que eu gostaria de discutir. Isso é a Primeira Guerra Mundial,
Onde é que começa? 1914. Então, nós chegamos no Tratado de Brest-Litovsk. E aqui seria 1917. E aqui 1918. Que está alinhado, faz um paralelo com Rafia. Então, 1918, esse tratado, que dia que ele foi assinado? Será que alguém sabe o mês? Seria março. 3 de março, 1918. O que começou dia 4 de março de 1918? E eu vou citar aqui diretamente da Wikipédia. No dia 4 de março de 1918, no estabelecimento militar dos Estados Unidos, um dos seus cozinheiros relatou que estava doente. E ele foi a primeira vítima que relatada da gripe espanhola. Em alguns dias, 522 homens daquele acampamento relataram que estavam doentes. Um dia após o Tratado de Brest-Litovsk, começa então a epidemia da gripe espanhola. Por que que isso é relevante para nós? Então, temos aqui 2019. 9 de novembro é o fechamento da Porta da Graça. Quando que foi o primeiro caso relatado? Até agora, o quanto eles têm conseguido lembrar, o máximo que eles conseguem é chegar no dia 17 de novembro de 2019. Através de 1918, começando dia 4 de março, a gripe espanhola alcança o mundo e se torna mundial. Começando diretamente após o tratado. A gripe espanhola, ela não começou na Espanha. É chamada de gripe espanhola porque a Espanha estava tão reservada do resto do mundo que quando isso ocorreu na Espanha, os espanhóis pensaram que eles eram os únicos do país, o único país que estava acontecendo essa gripe. Por isso que eles chamaram de gripe espanhola. Mas não começou na Espanha. A gripe espanhola, assim como eles ainda chamam, o melhor que pode ser entendido veio da onde? Veio de uma origem animal. Eles não conseguem saber exatamente qual que é a espécie exata, mas o mais perto que eles conseguem chegar é que foi uma espécie de pássaro. Em um curto período de tempo, começou a ter um alcance mundial, que foi a epidemia que foi espalhada mais rapidamente na história humana. Hoje existem alguns netineus que estão olhando para trás, em 1918, e o que eles estão reconhecendo?
que é a mesma coisa. 1918, a gripe espanhola, e 2019, o coronavírus. Essa é uma epidemia mundial e essa é uma epidemia também de alcance mundial. E mesmo na nossa linha de reforma, nós conseguimos fazer um paralelo das duas. Isso se torna muito importante quando pensamos sobre duas coisas. Primeiramente, você sempre tem a escolha entre duas metodologias: linha sobre linha e teorias de conspiração. O coronavírus é uma epidemia mundial que não foi um lance do governo, foi desenvolvida de uma fonte animal e foi algo extremamente sério. Você sabe aqueles trens? Eu não sei se eles têm um nome, mas eles têm um tanque. É um trem que tem um tanque em cima, que é usado para transportar líquidos ou gases. E eu recebi uma foto desse tanque em cima de um trem. E logo abaixo estava escrito real. E ao lado do, ali dentro do tanque, estava escrito COVID-19. Então, o que está dizendo é que isso é provado que foi criado e liberado de forma intencional. Algumas vezes as teorias de conspiração são de forma óbvia, não fazem sentido. Por que que você criaria um vírus que você de forma intencional destrói a sua própria economia, coloca dentro de um tanque e aí rotula esse tanque? Se eu fosse uma mestre em conspiração, eu não colocaria o meu crime para que todos soubessem. Isso é apenas uma tolice. Mas aqueles que rejeitaram essa mensagem, eles não acreditam em linha sobre linha. Então, eles começam a pensar nessas teorias malucas. Os netineus, eles dizem que nós estamos repetindo a Segunda Guerra Mundial. Trump é Hitler. Eles estão corretos. Os netineus dizem que nós estamos repetindo a gripe de 1918, a gripe espanhola, e eles estão corretos. Existem algumas diferenças entre a Primeira Guerra, a Segunda Guerra Mundial e a Terceira Guerra Mundial. Tem algumas diferenças entre essa epidemia, essa gripe epidêmica. Por exemplo, essa gripe espanhola matou bilhões de pessoas porque todos estavam fisicamente tão fracos por causa da Primeira Guerra Mundial. Nós não estamos numa guerra quente. A população não está tão fraca. Nós estamos numa guerra de informação. Então, o sofrimento, eu sugiro, não é tanto pelo número de mortes. As consequências desse vírus são os ataques da informação. Essa é a guerra e é aqui onde estamos fracos. Está destruindo a União Europeia, o OTAN, as Nações Unidas. As pessoas estão confiando nos seus governos,
seus sistemas médicos, seus governantes. E o que está causando o maior dano é porque nós estamos fracos devido a uma guerra de informação. E esse dano não será refletido no número de mortes. Mas é tão perigoso quanto. Como que esse vírus tem sido usado? O dano está sendo feito por causa da informação. Será que a teoria de conspiração que nos torna fracos? Sim. Essa guerra fez com que houve essa gripe espanhola. E as consequências foram o número de mortes. O que torna esse vírus perigoso é a guerra de informação que nós estamos vivendo nesse momento. As consequências da guerra estão nas duas fontes de informação e como que ela tem sido usada. Você pode ver como o Trump tem usado esse vírus. Então, nós estamos recebendo essas perguntas. Será que o vírus é um assunto de profecia bíblica? E sim, é assunto de profecia bíblica. Mas tem muito mais na nossa linha. Essa história, essa aqui é o tempo de angústia. Seria 7 últimas pragas. Não é apenas o coronavírus. Isso tem tido um alcance mundial. Na Austrália, 20% das nossas florestas foram queimadas. 20%. Mais de 1 bilhão de animais morreram. Em fevereiro e março de 2020, a chuva finalmente desceu. Ajudou a conter esse incêndio. Só que todo aquele montante de cinzas caiu para o rio, foi até o rio e acabou destruindo todo o sistema de rios. A Austrália jamais se recuperará. Na África, eles estão passando por uma praga de... Uma praga de insetos que seria gafanhotos, que eles têm um enxame de gafanhotos, que tem 37 milhas de comprimento e 25 milhas de largura, esse enxame de gafanhotos na África. Se não fosse pelo Trump, o coronavírus, as eleições, você ouviria sobre isso. Se não fosse por essas coisas, né? Pelo Trump, coronavírus, a gente ouviria sobre esse enxame de gafanhotos na África. A última vez que a África teve esse tipo de pragas, de enxames, foi em 1989 é que data? É a derrota do Rei do Sul. E aqui a derrota do Rei do Sul também. Começando em 1987, 1989, 2019, 2020, 2021. De inúmeras formas, 1987,
2019, você pode ver múltiplas conexões entre essas duas datas, incluindo o início do que está levando a uma crise financeira. Não é apenas o coronavírus que está mostrando o nosso tempo de angústia. Você pode ver o vírus na perspectiva das pragas, mas você pode conectar também à Primeira Guerra Mundial, a gripe espanhola, que já está sendo demonstrado na nossa linha de reforma. O perigo, o grande perigo, não é o número de mortes. O grande perigo são as teorias de conspiração. Porque as pessoas estão se enfraquecendo por causa da guerra de informação. É por isso que nós temos que ter cuidado. Se você se ajoelhar comigo, vamos terminar com uma oração. Pai Celeste, obrigada pelas tuas bênçãos. Sabemos que estamos nos aproximando rapidamente do fim. Nós estamos vivendo o tempo do fim por algum tempo já. Mas mesmo nesses tempos difíceis, nossa fé pode ser fortalecida ao vermos o cumprimento da profecia. E o Senhor em nenhum momento deixará seus filhos em ignorância. Que possamos reconhecer por que que existe esse sofrimento. Aqueles na África, que eles consigam reconhecer a conexão com a profecia. Podemos ver com o coronavírus, com os incêndios. E quão difícil possa ser, nós estamos gratos. Que o Senhor não nos deixe em ignorância. Nos ajude a não termos medo. Oramos para que o Senhor nos ajude. Nossos amigos, nossos familiares, aqueles dentro e fora do movimento, para escolher a verdadeira fonte de informação. Que a gente não tome escolhas perigosas daquilo que nós acreditamos. Oramos isso em nome de Jesus. Amém.